Boa noite, galera! Turma que está em casa esperando ansiosamente essa live, esse encontro histórico, esse encontro do rock gaúcho. Rock gaúcho que é famoso no nosso Brasil inteiro. E esse evento tem a produção de nada mais, nada menos que Fábio Bulico, um dos maiores produtores aí do estado do Rio Grande do Sul. E tem o incentivo, o apoio e a idealização e realização também do nosso grande Jerônimo Gergen, esse deputado federal que tem feito a diferença na vida de muitos artistas, fazendo com que as lives de toda a turma dos artistas aqui do Rio Grande possam estar sendo realizadas e ajudando a nossa classe, fato que a gente fica muito agradecido. Lembrando que o Encontro do Rock Gaúcho tem o apoio e o patrocínio de Oscar, Dado Beer, Famurs, Mamma Mia, Har Hazip, Quero Quero, Sim de Energia, Lídio Carraro, Skill Agropecuária, Abra Frigo, Fetransul e Tchê Alimentos. É importante também a gente fazer um registro e uma homenagem a todas essas empresas que têm apoiado essas lives do festival e que têm ajudado tanto na realização desse que, sem dúvida alguma, é o maior festival de cultura online do nosso Rio Grande do Sul e, quiçá, do nosso Brasil. Obrigado a todos vocês que fazem acontecer as lives do Festival Gaúcho Coração. Mas, sem mais delongas, com o Rafael Malenotti, do Acústicos e Valvulados, Tchê Gomes, do TNT, Carlinhos Carneiro, do Bideobaldi, Fabrício Beck, do Vera Louca, é a turma que são os reis da chalaça aí. E hoje, no Festival Gaúcho Coração, é rock, meu filho! Salve, salve, senhoras e senhores! Sejam todos muito bem-vindos a essa live onde faremos o grande encontro do rock gaúcho com queridos amigos. Mas enquanto essa gauchada não chega, a gente vai abrir os trabalhos aqui, desde já agradecendo a audiência de todos vocês. E com um pilar da história do rock brasileiro. Esse cara deve ser saudado sempre. E essa é assim: mamãe, não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja eleito. Alguém pode querer me assassinar. Eu não preciso ler jornais. Mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Papai, não quero provar nada. Eu já servi a pátria amada. Todo mundo cobra minha luz. Oh, coitado, foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Então vambora! Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy. Cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi. Quem quiser que fique aqui e entra pra história com você. Hey! Entra pra história, Daniel Mosman! Capaz, não quero ir de encontro ao azar. Papai, não quero provar nada. Eu já servi a pátria amada. Todo mundo cobra minha luz. Oh, coitado, foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra
pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy, cowboy fora da lei. Durango quis e só existe no de mim. Quem quiser que fique aqui, entra pra história com vocês. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy, cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi. E quem quiser que fique aqui, entra pra história com você. Muito boa noite, senhoras e senhores, sejam bem-vindos à live das velhas da Chalaça, aqui hoje com convidados especiais, celebrando, né, esse encontro do Rock Gaúcho nessa iniciativa mesmo, né, do Festival Gaúcho Coração. Já passou, né, tantos gaudérios, né, importantes e festivos, e da Chalaça também. Hoje chegou a hora dos roqueiros aqui virem dar o seu recado também. E a gente fica muito feliz que está tendo essa possibilidade da gente poder continuar seguindo em frente aí, mostrando a arte através dessas lives que, na verdade, estão realmente assim, sendo uma tábua de salvação assim, para as equipes que trabalham, para os músicos que estão tocando. Então, realmente, é uma iniciativa muito bacana. E hoje, todas as arrecadações que forem feitas serão destinadas para o Hospital da Santa Casa. Então, muito importante aí que, além dessa audiência, além de nos prestigiarem, aí, quem puder colaborar realmente vai ser muito bem-vindo, e numa hora onde está todo mundo realmente tentando passar por cima dessa situação atual aí, onde todos estamos, que todos nós estamos passando. Então, senhoras e senhores, depois de abrir os trabalhos com uma do Raulzito e já quebrar as pernas daqueles que ficam pedindo toca Raul, já era. Agora a gente vai fazer essa aqui, que é muito importante dentro da minha história. E apesar dos acústicos e valvulados não estarem presentes hoje aqui na sua totalidade, essa galera aqui que me acompanha hoje faz parte da família Acústicos Valvulados. Não só Daniel Mosman na guitarra, integrante dos acústicos há mais de 15 anos, como no baixo Eduardo Paul também, sempre tocando com os acústicos assim que possível. E na batera, Pedro Petraco também, que já teve umas parcerias bem fortes com a gente, já quebrou vários galhos quando o Paulo James estava impossibilitado. Então nós vamos fazer essa aqui para começar, para começar a embalar. Nunca mais abro a janela do meu quarto. Num dia cinza, sei que o sol fica dormindo atrás das nuvens. Não ilumina, nem penso muito no que pode acontecer. Enquanto arrumo todas as coisas que eu sinto, o meu passado e o meu destino, e espero que o fim da tarde venha com você. Ah, ah, ah,
nem o som dos carros na avenida. Quero mais é chalacear nessa live festiva. Vendo todo mundo aí em casa mesmo, com as mãos pra cima aí, vamos todo mundo junto, vamos energizar junto. Nem penso muito no que pode acontecer, enquanto arrumo todas as coisas que eu sinto. O meu passado e o meu destino. Espero que o fim da tarde venha com você. Penso muito no que pode acontecer, enquanto arrumo todas as coisas que eu sinto. O meu passado e o meu destino. Espero que o fim da tarde venha com você. Espero que o fim da tarde depois dessas apresentações todas aqui das velhas da chalaça, já tá mais que na hora da gente receber o nosso primeiro grande parceiro, primeiro grande amigo, um ídolo, um irmão, um grande amigo nessa história toda de 30 anos de estrada da minha parte, um pouquinho mais da dele. Senhoras e senhores, recebam com todo o carinho do mundo aí, de onde vocês estão assistindo essa live festiva, Luiz Henrique Tchê Gomes! Vamos entrar nessa, Tchê! Entra nessa, Tchê! Vai ser legal. A última mina que comigo se meteu parou no hospital perguntando por mim, cadê ele? Cadê ele? Te controla, menina. Sou muito mal. Quando eu te vi comendo batatinha, eu só queria ver. Se tu tava sozinha, se tu tava parada na esquina, que legal, ouvindo rock and roll. Então que tal entrar nessa? Entra nessa.
muito mal, sou muito mal. Ei, senhoras e senhores, Luiz Henrique chegou mesmo. Prazer aí. Ah, Rafa, foda, né? Te receber aí. Coisa pra... linda, bicho. Eu agradeço o convite, né? Cara, primeiro por poder estar junto com vocês, né? Tá rolando um som. A gente tá com muita saudade disso, bah, né? Oh. A gente sabe disso, né? E pelo grande motivo também por poder contribuir, né? Contribuir com uma, enfim, por uma causa social. Acho importantíssimo a gente, como artista, poder, né, direcionar as nossas energias nesse momento para, né, para as pessoas que, enfim, talvez muitas vezes precisem mais do que a gente, né? Com certeza, com certeza, né? O que a gente está fazendo essa noite aqui é realmente unir o útil ao agradável, né? O útil que é a gente poder voltar a se encontrar, né? O agradável sou eu. O útil sou eu e tu é o agradável. Útil e agradável. E aí é legal que a gente consegue pelo menos se juntar aí todo mundo, né? Essa rapaziada toda tava, né, da equipe técnica toda, tá todo mundo da classe artística realmente passando por uma situação que obviamente ela é planetária, né? O planeta todo tá passando por isso. Mas é bom a gente poder, com noites como essa, assim, encontrar uma alternativa, assim, e uma válvula de escape, assim, para essa história toda. Né? E eu acho que o público tem que cobrar mais também que aconteça momentos como esse. Exato. É isso aí. Exato, exato. Vamos fazer uma aqui, ó. E a gente é assim, ó. Já é tarde, eu vou me despedir. Se bem que é verdade, não tenho pra onde ir. A chuva cai lá fora, mas que demora. Já tô há tanto tempo. Vou embora. Deus quis que eu ficasse um pouco mais.
eu não fui capaz. Deus quis que eu ficasse para as pessoas. Fernando vai vir dar algum alô aí, por enquanto, aí, sabe que o esquema de live, assim, a gente vai, né, o carro tá andando, assim, né? Se a gente der umas derrapadinhas aqui, o importante é o carro tá na estrada, tá andando, e realmente, assim, essa música, ela é muito importante, né, dentro da minha vida, da minha história, né? Antes mesmo de conhecer o Tchê, já tinha adoração por essa canção. O Tchê depois, posteriormente, quando a gente acabou, né, se conhecendo e criando uma sintonia, uma amizade desde os primórdios, né, do TNT, que eu já frequentava todos os shows dele. Então, de lá para cá, a gente tem, né, mais que uma vida inteira, assim, de parceria, de amizade. E essa música, o Acústicos Valvulados, teve, né, a honra e o prazer de regravar em 2013, um disco que chamava Creme Dental Rock and Roll. Depois a gente fez no,
no acústico ao vivo e a cores também, né, com a presença do próprio Tchê Gomes, assim. Então, essa música é muito importante, tocar ela hoje nesse formato mais blues, assim, me deixou um tanto quanto emocionado aí, perdi as comandas. Que pena que a gente não pode se abraçar. Mas é o seguinte, agora eu vou tocar uma, a gente vai tocar uma aqui mais no embalo, e essa eu espero que o meu filho Lito esteja assistindo, que é uma música que ele adora muito, né? A música do Tio Tchê, né? Ele credencia tudo, né? Tudo que é cantado é a música do Tio Carlinhos, é a música do Tio Tchê, é a música do Tio Fabrício. Eu vi ele, então, vi ele no cavalo lá. É, ele. Tocando cavalinho de prata. Ele gosta dessa, assim. E aí, a gente vai fazer essa aqui. Atenção, Lito, canta daí que a gente vai cantar daqui. Bora! Vou lá então. Thank you.
custa nada. Olhando pra estrada, eu resolvi ver. Assim, tu se mitonou, eu me mitonei. Vou lá, tchê, tudo contigo aí. Ela saiu e não voltou. Eu não quero pagar desse jeito.
Eu disse que eu venho, vou botar pra quebrar. Ela saiu e não voltou. Eu não quero vagar desse jeito. Não vai dar. Eu fui comendo chinês, eu tinha grana pra pagar. Fui dançar com você, eu tinha cara pra chegar. Não, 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 não. Desse jeito. Quem está nos assistindo agora?
Que loucura, maravilha, hein? Que coisa linda, que loucura. Parabéns. As velhas da Chalaça aí, hein? Que banda. Mas, gente, precisamos fazer uma inserçãozinha aqui de quem está apoiando, de quem está contribuindo e fazendo essa live acontecer. Esse evento, Encontro do Rock Gaúcho, é promoção da Bulico Produções, nosso grande irmão Fábio Bulico, e é idealizado e realizado pelo deputado Jerônimo Gergen. O deputado está lá assistindo agora a live, lá com seu Gilberto, pai do Jerônimo, também curtindo demais. Que queria tocar, hein, seu Gilberto? Ainda é tempo aí, vamos pro rock. Agora eu fui ali na sala da técnica e normalmente os guris ali estão calmos, estão quietinhos. Eu cheguei ali, os guris estavam enlouquecidos cantando. E o Rodrigo falou: olha, conheço todas as músicas. Muito bacana, muito legal. Esse é o encontro do rock gaúcho. Esse ritmo que realmente contagia a gente. É uma energia muito bacana. Essa galera de um astral assim fora do comum. Mas as empresas que estão colocando esse show maravilhoso na casa de cada um de vocês, estão apoiando, estão contribuindo, principalmente com a nossa categoria, com os artistas, que a gente não pode deixar de agradecer, é a Oscar, a Dado Beer, a Famurs, o Mamma Mia. O Mamma Mia nos alimentou ali, mandou pizza pra caramba pra gente aqui. Obrigado lá a toda a turma do Mamma Mia. É Julinho, né? Que momento... Hein, Malenotti? Nos alimentou. Muito obrigado, Julinho. A Rara Zip, a Quero Quero, a Cindy Energia, o Lídio Carraro, a Skill Agropecuária, a Abra Frigo e a Fetransul. Gente, sem vocês, nada disso seria possível. Eu sei que está todo mundo passando uma situação muito difícil, mas vocês estão de parabéns, porque mesmo nesse momento, vocês estão aqui apoiando a cultura, apoiando os artistas do nosso estado nesse show maravilhoso. E agora a gente vai ver um vídeo também de um outro patrocinador nosso, que é da... Ô, Tchê, aí é teu nome, ó. Tchê Alimentos, o vídeo da Tchê Alimentos com vocês. Encontro em família. Que cheirinho. Te ama. Tchê, qualidade e sabor juntos. Acabar não.
noite. Boa noite, senhoras e senhores. Prazer muito grande fazer parte dessa festa, dessa chalaça festiva, como diz meu querido amigo Rafael Malenotti. E um prazer muito grande abrir os trabalhos aqui da minha participação ao lado desse mestre aqui, do Tchê. E lembro quando eu morava lá em Tupanciretã, curtia muito os vinis do TNT, né? E, mas, enfim, vamos tocar, né? Estamos aqui para tocar. Se você quer brigar e acha que com isso estou sofrendo, se enganou, meu bem. Pode vir quente que eu estou bebendo. Mas se você quer brigar evento, né, uma comemoração ao rock gaúcho, e sempre quando a gente vai para a estrada e faz uma noitada só de rock gaúcho, o Tremendão tá sempre junto. É muito Galdério o Tremendão. Próxima música tá no meu álbum solo, chama-se Não, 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 e eu quero dedicar essa música pro meu filho Pedro, que está, com certeza, com óculos escuros, com a guitarrinha no colo, assistindo a live em casa, cantando loucamente. Então, Pedro, essa vai para ti. Não, não, não. Aonde estão você? Que não...
sabe como me encontrar para confessar o que ficou pra trás. Ficou. Eu não sou de guardar rancor, que tudo fique como está. Aonde estão os Próxima música foi a primeira música autoral, assim, a primeira música apresentada pela Vera Louca há quase 19 anos atrás. E espero que vocês se divirtam, espero que vocês cantem com a gente, Maria Lúcia. Maria Lúcia, cara cedo, vai pra praia de biquíni, sempre esquece o bronzeador. Chama a atenção do português da padaria, diz pra ela passar para varrer a calçada. Sempre a cena com um bonezinho branco. Brinde da loja onde comprou seu ventilador. Oh, Maria Lúcia, cuida com o sol. E se na volta passa aqui na padaria, apanhar alguns brioches. Maria Lúcia, se amanhã chover, chuva pra te proteger. E se fizer sol, tudo bem. Se não fizer nada, o que é que tem? E se fizer sol, tudo bem. Se não fizer nada. Maria Lúcia, cara cedo, vai pra praia de biquíni, sempre esquece o bronzeador. Chama a atenção do português da padaria, diz pra ela passar para o sempre a cena com um bonezinho branco. Brinde da loja onde comprou seu ventilador de teto. Maria Lúcia, cuidado com o sol. Ensina a volta, passa aqui na padaria, banhar alguns brioches. Maria Lúcia, se amanhã chover, vem de biquíni que eu te presto guarda-chuva pra te proteger. Se fizer sol, tudo bem. Se não fizer nada, o que é que tem? Se fizer sol, tudo bem. Se não fizer nada. Tudo bem, se não fizer nada, o que é que tem? E se fizer sol, tudo bem, se não fizer nada. Tava pensando, mas saiu como no ensaio, né? Agora eu tocando esse som, né? E não tem como não fazer viajar no tempo. E agora nesse período, né, de quarentena, de pandemia, a gente tem aproveitado muito. Quer dizer, eu pelo menos tenho aproveitado o tempo para pensar na vida, pensar em como aproveitar melhor o tempo. E lembrei assim de uma cena muito inusitada. Hoje estamos aqui tocando. E lá no comecinho da carreira da Vera Louca, a gente gravou um programa de TV
no terraço da Cida, lembra? E, cara, a Cida morava ali na Independência, no 20º andar, lá em cima, assim. E a gente fez um programa de TV. E o Pedro, na época, tinha quantos anos, Pedro? 14? Pai, eu não me lembro direito. Eu lembro que a minha avó mora ali por perto e eu tava no playground ali, rateando sozinho. Aí comecei a ouvir aquela sonzeira, tipo, ah, mas onde é que tá? Tá na rua? Fiquei olhando pra baixo. Aí, tipo, não, depois tá em cima. Daí aí, chegou lá no meio. É nascida, claro que é nascida. Fui lá, cheguei na casa, bati lá pra ver o que tava acontecendo. E o Pedro já tocava, óbvio, né, cara? Praticamente nasceu tocando. Mas... Pô, tinha 14 anos, né, cara? E agora tem um grande produtor, um grande multi-instrumentista. É um prazer muito grande tocar ao lado de vocês. Dani, Paul, Pedro. A próxima música, ela ficou muito conhecida na voz de um grande brother que sempre viaja com a gente quando a gente faz essas chalaças festivas. Né? Rafael Malenotti, As Velhas da Chalaça... E o encontro do rock gaúcho. E a gente vai fazer um som da bandalheira pra vocês. Ligo o rádio do meu carro, pego a estrada, não sei nem pra onde vou. Ponho óculos escuro, deixo a mente apertar o acelerador. Essa noite eu quero festa, eu quero rua, eu quero é me apaixonar. No romance sem por hora, alguém sozinho como eu pra poder falar. Me leva pra casa, pega no colo, me conta uma história, me mata de amor. Me leva pra casa, me pega no colo, me conta uma história, me mata de amor. Ligo o rádio do meu carro, pego a estrada, não sei nem pra onde vou. Deixa a mente apertar o acelerador. Essa noite eu quero festa, eu quero lua, eu quero é me apaixonar. No romance sem por hora, alguém sozinho como eu pra poder falar. Como é que é então? Me leva pra casa, pega no colo, me conta uma história. Tip-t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 ip
canção eu dedico a todos vocês que estão curtindo esse verão em pleno inverno, não só aqui na capital dos gaúchos, mas no Brasil, no mundo inteiro, quem estiver assistindo a live. Quero convidar vocês a se inscreverem no canal que está sendo transmitido essa live, que é o canal do YouTube do Rafael Malenotti. Se inscrevam nesse canal. Quem quiser se inscrever no meu também, youtube.com/FabrícioBeck. E essa próxima música eu dedico, então, a toda a produção do evento, ao Bolico, às velhas da Chalaça, ao Malena e a todos vocês, cambada de borracho e louco! Dale, Fabrício! Me chamou? Você foi embora.
Dia dos Pais a todos os pais. Fabrício Peck, mestre, muito obrigado. Obrigado, que cara. Vontade de dar um abraço. É, velho. Essa é a parte mais complicada para todos nós, né? Que é o de se abraçar fisicamente. Mas, cara, pelo menos a gente sabe que está sendo altamente abraçado, né? Pela turma que está nos assistindo. Fabrício, obrigado aí, né? Pela participação. Eu estou muito emocionado, né? Eu estava ali, as lágrimas ali. E, cara, eu também estou bem emocionado, porque esses dias a gente conversou, era madrugada, a gente falando pelo WhatsApp, que vontade de ir para a estrada, né? Ah, Deus é meu. E a gente tinha uma relação muito próxima, assim, não só de amizade, mas de palco, né? Também, claro. Mas, enfim, que legal que aconteceu esse encontro muito aqui, estou muito feliz mesmo. Muito bom. Obrigado a todos os que estão nos assistindo aí em casa e... Era isso aí. Valeu, galera. Valeu, Fabrício. Tudo de bom. Te cuida aí. Fabrício Beck, senhoras e senhores. E aí, Fernando? Que tu tá achando, Fernando? Rafa, que energia, viu? Olha, eu acho que vou pro lado do rock agora. Cara, serás muito bem-vindo. Que é uma energia muito bacana, cara. E, assim, eu tenho que te parabenizar. Tu é um cara, um artista referência, enfim... E um cara de uma simplicidade incrível. Estava ali agora assistindo e com os olhos marejados, ali emocionado. Pô, quem me conhece sabe, né, que eu tenho... Né, já nem sei mais o que é, né? Se é qualidade, se é virtude, se é defeito. Mas eu sei que, cara, esse tipo de situação assim, onde engloba vários amigos e todo mundo, ainda mais numa situação delicada como essa... O sentimento ele fica à flor da pele mesmo. Eu já sou emocionado ao natural, mas a gente passar por essa situação toda que a gente está passando no momento e conseguir achar uma alternativa para a gente poder fazer essa ação, esse evento hoje contigo aqui, né, no espaço de cultura, né, um espaço que palco, recebe todas as culturas. E o palco é uma coisa que quem sobe, quem está no palco sabe o quão mágico ele é, né, Guris? É uma coisa incrível, uma energia incrível quando a banda começa a tocar, quando tudo começa a se encaixar, realmente fica diferente. O Jerônimo lá está assistindo a live, eu tenho certeza. O Jerônimo sabe que ele é músico, né? Família Gergen? Família Gergen, que legal. Vô dele, os tios, o Jerônimo também competiu lá no Carijo da canção, hein? O Jerônimo tem uma ligação muito forte com a música. E por isso que eu tenho certeza que quando apertou ali a coisa na primeira parte do festival... Ele pensou em toda essa categoria. Rafa, são mais de 200 pessoas. Eu tenho certeza que é muito mais, que artistas, nomes, são 60, 70, não sei quantos já estão, Bulico. Mas toda a equipe, que quando chega um artista, chega uma banda, chega uma produção, enfim. É muita gente que, através do Festival Gaúcho Coração, está sendo beneficiada de alguma forma. Às vezes não tão expressiva, mas está sendo beneficiada, está sendo ajudada, porque o Jerônimo ele está ajudando todo mundo. Claro. O artista grande, o artista pequeno, o artista iniciante, todo mundo ele está conseguindo dar uma mão. E mandar um abraço lá para esse galo velho, que esse realmente é forte. Hein, Rafa? Pois não, Fernando. E o pior deles é o meu irmão, que esse não é um amigo, é um irmão. Que é o Bulico, da Bulico Produções, que o Bulico realmente está fazendo um trabalho incrível, que produziu um festival... É verdade. Produziu um festival dessa envergadura, eu sei que ele passa bastante trabalho, enfim, é uma produção muito grande, mas ele, como é um dos maiores produtores aqui do nosso estado, ele tira isso de letra. Com certeza. E está presenteando... Mas tu não pensa que ele não vai ouvir, né? Quando ele chegar em casa e a Ju, né, receber ele, assim, né, pelo fato de que ela não está aqui com a gente, está fazendo uma falta imensa. É, né? que a Beiço está afastada, né, Beiço? Mas ele vai ouvir igual. Vai. E a Ju vai ouvir daqui. Um beijo com carinho, né? A Ju, Madame Bolico, né?
tá lá no resguardo, lá, né? Só esperando e afiando a faca para quando o Bolico chegar em casa. Vou te mandar uma cervejinha, cara, tá? E cada lanho que o Bolico tomar no lombo ali vai ser muito bem dado. Ah, e esse merece. Mas a Ju nem sabe por que vai estar batendo, mas o Bolico sabe por que vai estar apanhando. Então é um irmãozão que tá trazendo várias lives aqui pro Espaço de Cultura, que é muito bom receber vocês. Aliás, aqui. Aliás, Fernando, tá de parabéns também pelo Espaço de Cultura, né? Uma estrutura muito bacana e a gente está muito feliz assim, de poder usufruir dela nessa noite festiva. Aí a gente vai ficar torcendo, né? Para que a gente possa retornar o mais breve possível. Né? E na verdade, né? Eu gostaria, já que tu intercedesse, né? Na nossa live festiva, eu queria mandar alguns abraços também. Mas, né? A live é tua, meu barulho. A família Gergen mesmo, né? Realmente, ela tem uma sintonia muito grande com a minha. Né? Eu fui inserido nessa família há pouco tempo, né? Que é a família Dutra, dos meus sogros, o Hermes e a Verinha, que estão lá com o Lito, meu filho, né? A princípio, estão todos acompanhando ali e tal, estão todos... Então, a família Gergen e a família Dutra são, né, duas famílias muito próximas, né? E eu adentrei na família Dutra e, consequentemente, acabei conhecendo toda a turma. Então, eu gostaria de mandar um beijo com carinho mesmo para a família Gergen. Jerônimo, obrigado mesmo, né, por essa iniciativa. Quero mandar um abraço especial, né, para o seu Gilberto, que é o patriarca dos Gergen, né? E o Rodolfo também, né, que é um parceiro querido, né, o irmão do Jerônimo, e que também está em sintonia com toda essa turma aqui, né? A gente fica muito feliz de poder contar com eles, né? E um abraço também para o Cleiton Roberto, né, lá de Santa Rosa, né, da Rede Mais, lá de Santa Rosa e tal, né? Também um radialista, um parceiro de muito tempo. E eu vou mandar um abraço especial agora para a família Mamma Mia também, né? O Julinho, que é um grande amigo que a vida me colocou, a vida das telecomunicações, né? da rádio, na verdade, né? Não, do programa que eu faço, que é o Sala de Redação na Rádio Gaúcha. Através da turma da Rádio Gaúcha, acabei conhecendo o Julinho e a sintonia foi imediata. Então, toda a família Mamma Mia, né? O Julinho, o Henrique também, que, né, que encaminhou aqui as pizzas para todos nós aqui, as pizzas da Mamma Mia, né, que é pai da Olivia e tal, e o Rafa também, que é do delivery da Mamma Mia. Então, família Mamma Mia, sinta-se agraciada, assim, e a gente, obviamente, quer agradecer a todo mundo que está nessa audiência e relembrar que esse QR Code que está na tela aí, ele tá valendo aí. Todas as doações que puderem serem feitas serão encaminhadas para o Hospital da Santa Casa. Exatamente. E a gente espera que a gente possa contribuir, né, não só artisticamente, mas também com um suporte financeiro para eles também. Rafa, sofrimento hoje no sala de redação? Não, cara... Eu compartilho dessa tua dor. É, mas sabe que a pessoa que deixa com que um troço que é para ser benéfico para a saúde seja prejudicial, aí o cara não está fazendo a coisa certa. Não, né? Adianta. Enquanto uns choram, gente... outros vendem o lenço. É isso aí. Isso. Mas nós estávamos falando do Bolico. Bolico sempre me bota... Eu quero dizer que o Bolico me bota nessas frias. Porque ele fala, cara, tu vai apresentar para mim. Ele me chega e me avisa assim em cima do laço. Tu vai apresentar para mim, porque com o cachê de um apresentador eu ajudo mais algum parceiro para fazer a live. Ele pensa assim. Mas eu não sou apresentador, nem tenho voz de apresentador, mas agradeço meu amigo Bolico, me bota nessa gelada. Mas é um anfitrião, Fernando, tu és um anfitrião. Mas aqui. Ele falou que vai mudar o nome, não vai ser Espaço AG de Cultura, vai ser Espaço Bolico de Cultura. Com vocês! Ah, valeu. Com vocês não, gente, bateu tanto papo aqui, não falamos das empresas. Por favor. Oscar Dado Beer, Famurs, Mamma Mia, Harhazip, Quero Quero, Cindy Energia, Lídio Carraro, Skill Agropecuária, Abra Frigo, Fetransul e Tchê Alimentos. O povo quer música, meu garoto. É uma turma forte, né? É uma turma fortíssima mesmo, né? Fernando... Então vamos fazer um pedacinho aqui dessa canção aqui.
E eu tenho certeza que se não fosse essas circunstâncias pelas quais a gente está passando, um cara que ia sair aí de trás dessa técnica aqui para tocar essa batera com a gente, com certeza faria essa preza com todo o prazer dele, e é um ídolo meu, né? Já tivemos o Tchê aqui ao lado tocando, e é um ídolo meu, alemão Birk, Graforreia Schilarmônica, meu ídolo, meu herói. Cara, obrigado, alemão Birk. Nós vamos fazer essa aqui para ti agora, em tua homenagem, ó. E aí, alemão? Pra dar uma engrossada no caldo, vem mais um amigo punk aqui pra esse palco. Um cara que eu tenho certeza que compartilha dessa adoração à sua pessoa. Senhoras e senhores, recebam com carinho e com amor e com muita energia, meu querido amigo de fé, meu irmão camarada, Carlinhos Carneiro! Chegavas em casa com asa, a tua mãe dá bom dia e se prepara pra marcar o gado com o ferro em brasa. E não importa se não tem lata de cola, eu quero agora se estiar nos meus pelegos, meu cavalo galopando campo afora. Meu destino é o desfoque, mas eu chego onde eu ouço a voz acordeona. Puxando o fone, vai animando a galderia da bonita. Enquanto eu sigo
morreu. Ah, viva o pai do Lito! Linda!
abraço lá, meu irmão, pessoal. Coisa boa estar aqui. Coisa boa, tava muito tempo sem tocar com uma banda assim. Tava louco para suar um pouco e ficar sem fôlego. Obrigado, gurizada. Que bom que é os amigos também que sempre tocam com o cara aqui. Quero que todo mundo aí em casa bata palma para esses três caras aqui. Eduardo Pou no baixo, senhoras e senhores. Pedro Petraco na bateria. E Daniel Mosman na guitarra. As velhas da chalaça. Essa vai pra minha tia Liane, pro meu tio Felipe, pra toda a família Mascarenhas dos Santos. Hoje comemorando o Dia dos Pais antecipado, porque o tio Felipe vai viajar. Pode arredar os móveis e dançar. Foi numa festa de Cuba Livre e na vitrola o esquiador. Amei a luz ao som de Johnny Rivers. Aquele tempo que você foi. Senti na pele a sua energia. Quando peguei de leve a sua mão, a noite inteira passa no segundo. E o tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, desde então você se rendeu. A minha fantasia, o mundo era você e eu. Hey! Eu perguntava do you wanna dance? E te abraçava do you wanna dance? Pra você, um sonho a mais não faz mal. Eu perguntava do you wanna dance? E te abraçava do you wanna dance? Pra você, um sonho a mais não faz mal. Foi numa festa gelada em Cuba Livre e na vitrola o esquiador. Vamos falar de amor, vamos falar de ajudar, vamos abrir a carteira e contribuir com a Santa Casa de Misericórdia.
aí chega aí e faz a tua contribuição para ajudar esse pico que tá aí na linha de frente, né? Funcionários e todo mundo se expondo para nos proteger, para que a gente possa ficar em casa. Assim como nós estamos aqui para deixar vocês mais leves e amenos e se divertirem na sua quarentena, no seu confinamento, o pessoal está lá fora trabalhando, botando a cara a tapa e precisa de ajuda. Então, façam suas contribuições para a Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre. E eu queria mandar um abraço para o meu amigo Apolos Neto, que trabalha com o Jerônimo, e que vocês não falaram ainda do Apolos. Então, beijo, Apolos. O Apolos me escreveu aqui, disse que estava assistindo e chorando a live. Que maravilha, grande Apolos. Salve lá, meu brother também. Não sabia que ele estava nessa. Sim, o Apolos é... era meu colega da faculdade, cara, meu amigão. Salve, salve. Pode ser. We'll be right back.
nos microfones e grita com a gente. Vocês todos em casa, vamos todo mundo cantar junto. Todo mundo aí agora aqui no bar, espaço de cultura. Fuder, fazia um tempão, o cara não tocava assim, né, com banda inteira, sem conseguir se ouvir direito. Ah, tava com saudade até disso, cara. É isso aí que é saudade. Isso é que é gostoso de sentir saudade até quando tu não tá escutando direito, mas vai que é um dodge, tu conhece a música. Essa nós vamos mandar pro cara que... Para dois caras responsáveis por nós estarmos aqui também. Além do Rafael, além do Bolico, além do Jerônimo, todo mundo que está apoiando essa live, nós temos que agradecer a dois caras. Um, porque lá nos anos 60, ele fez parte de uma das primeiras bandas de rock que existiu por aqui, lá no bairro IAPI. O nome dele é Foguete Luz e o cara é foda! E o outro é o nosso querido alemão Ronaldo! E, com certeza agora ele tá lá, não tá em casa procurando filme no Netflix, coisa nenhuma hoje, galera. Hoje ele tá lá na casa dele fazendo 5 lives por hora, cobrando 7 mil reais por minuto, porque ele merece, porque ele é o alemão Ronaldo, porra, o maior de todos. Don't you know?
Carlinho! Que coisa linda, hein, Rafa? Tá maluco. Eu vou pro rock, cara. Uma energia fora do comum. Eu tô fazendo a minha última participação aqui, Rafa, mas eu não posso deixar de agradecer uma pessoa que foi a primeira pessoa que deu a ideia de se fazer esse encontro do rock. Tu deve lembrar que foi o Márcio Coracini, lá de Gramado, era secretário do Meio Ambiente. Oh, que legal. Fez, mano, aquele festival. Te lembra que nós fechamos, eu e meu irmão velho Bulico, fechamos a rua coberta lá. Grande, e Márcio. Foi um show de rock assim incrível. Foi o primeiro encontro do rock gaúcho. Esse projeto muito bacana aí da Bulico Produções também. E agora, fechando então a nossa parte, quero mandar mais uma vez um agradecimento ao nosso querido e estimado deputado Jerônimo Guerra e toda a sua família que está lá assistindo. O Carlinhos, agora, o Grisotti, me mandou um outro áudio dizendo que estudou com o Carlinhos, que é fã demais. Mandou um áudio para ti também, né, Rafa? Está lá curtindo, Giovanni Grisotti. Foi teu colega, ele mandou o áudio aqui. Cara, demais, ele está encantado, enfim. Quem quiser saber, tu mostra a cara do Grisotti. Mas aí é que tá, Carlinhos. A cara do Grisotti deve estar com máscara, não. Ninguém vai reconhecer igual. Muito bom. Carlinhos, te mandou um baita abraço. Falou que a live tá fantástica, enfim. Uma energia que tá passando da tela, viu? Tá chegando na sala, no celular. E tá chegando nos QR Code pra Santa Casa. Ah, isso interessa muito, turma. Na Hospital da Santa Casa. Mas tu já tá marqueteiro, não tô. Necessitado. Hã? O Pedro tá te ensinando, né? Mas cara, se eu não fosse marqueteiro, eu nem tava aqui. Não, Deus livre. Mas com certeza tá chegando. Esse senso de solidariedade das pessoas aí tá bem expressivo. Eu tenho certeza que o pessoal vai ajudar também. Essa turma que tocou aqui merece demais que todo mundo colabore. Mas as empresas, mais uma vez, finalizando e agradecendo a cada uma delas que fizeram isso acontecer. A Oscar, a Dado Beer, a Famurs, Mamma Mia, que mais uma vez é bom citar, que nos alimentou, mandou um monte de pizza aqui, que a galera forrou uma tambre. A Uhar, Razip, Quero Quero, Cindy Energia, Lídio Carraro, Skill Agropecuária, Abra Frigo, Fetransul e Tchê Alimentos. Quero mandar um abraço também especial, não faço isso, mas como eu também não sou apresentador e estou quebrando um galho, Severino, tá liberado. Mandar um abraço para a equipe que trabalha aqui no Espaço Porra, Cultura. Velho, essa tua turma aqui, essa, cara, tua equipe aqui, Birk, é demais. O Alemão Birk estava pulando quando tocou o Amigo Punk ali. Rodrigo, sim, o Jonas, o Varguinhas. Tem que saber por que ele estava pulando, né? O Marceleza, que deve estar em casa também assistindo, também gosta do rock. Um abraço para toda a turma. Gente, parabéns a cada um de vocês. Parabéns ao Tchê, ao Carlinhos, enfim. Ao Fabrício Beck, claro. A toda a turma. E as velhas da Chalaça aqui. Essa banda maravilhosa, cara. Demais. Curti demais mesmo. Parabéns a cada um de vocês. Obrigado, Fernando. Música tá com vocês. Um abraço. Vamos nessa? Cara, em tese, a gente nem ia fazer essa aqui, mas mais uma vez eu quero agradecer a todos que, né, que estão nessa audiência mesmo. E eu vou fazer essa aqui em homenagem, né? Mais uma homenagem à família Guerguen. Essa aqui é para o Jerônimo, que eu sei que ele é, né, um grande degustador. E acho que ele vai gostar dessa aqui. Eu vivo sozinho e apaixonado. Não tenho ninguém aqui do meu lado. Meu cachorro Vênus foi roubado. Fiquei um pouco preocupado. E aí, o que faz, Jerônimo? Vou me entorpecer
ser sol. Não sei se é bom. Nessa live dessa noite aqui, tô muito feliz de reencontrar os meus amigos. Valeu, muito obrigado, senhoras e senhores. Eu espero que vocês estejam satisfeitos com o que a gente apresentou aqui nessa live festiva. Muito obrigado mesmo pela audiência, pelo carinho, pelo respeito com o nosso trabalho aqui. E todas aquelas pessoas que puderam contribuir no QR Code aí para o Hospital da Santa Casa, podem ter certeza que vocês fizeram um lance mais legal ainda. Essa turma está realmente necessitando, né? Eu acho que a turma que está na linha de frente aí do combate ao coronavírus, esses aí, eles realmente são pessoas que... merecem ter todas as bênçãos do mundo. E a gente vai encerrar aqui, né? Porque uma hora esse momento ia chegar, mas eu já pedi para higienizarem bem aquele microfone, porque eu vou tocar essa aqui. E mais uma vez, já que ele ficou aí, né, foi o primeiro a se apresentar, mas já que ele ficou aqui na parceria com a gente, vai voltar aqui para cantar essa junto. Então, rapaziada, muito obrigado pela companhia. Valeu, tchê. Vamos junto. Faço, já fumei 10 maços.
Bora, vai! E agora o som! Você é você.